bem pessoal vamos de shiba inu e seu shiba token agora 16 em ponto aqui na Espanha no Brasil meio-dia em ponto a btc tá nervosa tá ali namorando a ver o up mensal que tá em, deu uma recuada mensal para 43 que e pouco agora a cotação tá 43,180. o shiba token muito provavelmente deve devolver para o mercado esse padrão de perna vertical né de um L e depois seguida de uma explosão né um L explosão como a última explosão é devo o mercado devolveu nada mais nada menos que o dobro né daqui ó de cinco mil a gente quase bateu bateu 9 mil praticamente 8854 então esse padrão L explosão na próxima é muito provável que o Shiba Token vá buscar alguma coisa entre 12 mil, podendo até bater 14 mil micro microcentes. Na projeção, as duas linhas da nuvem de Shimoku ficaram flat, o que é um bom sinal, revela uma exaustão dessa desse ímpeto vendedor. Acho que a gente encontrou o ponto de inflexão do Shiba Token nessa camada de suporte aqui, na faixa de 3 mil micro microcentes. E o grande risco do Shiba token agora é ficar de fora e não ficar embarcado nele. É quem, quem eventualmente esteja fora é, do dessa altcoin, está correndo o risco de pegar esse padrão perna vertical explosão que deve acontecer tão logo a BTC se livre dessa mega resistência imposta pela VWAP mensal e rompendo a mensal, muito provavelmente a BTC vai ofertar esse padrão comportamental aqui, ó, de 1 de outubro, que levou a BTC para a faixa de 40 e poucos mil, 40 e poucos mil, 42, 43 para 69. O mesmo padrão se repetiu. Esse aqui foi 1 de outubro, né? O mesmo se repetiu. Em 21, 22 de julho, que pulou de 32 depois de romper a VWAP mensal para 52, e o mesmo se repetiu em 27, 28 de janeiro, que pulou de 33 e buscou 64. A btc rompendo a VWAP mensal, o Shiba Token, que tem um volume brutal, é uma da, é um daqueles tokens altamente voláteis, mas com com a, a qualidade do Div Team. Eu acredito que eles vão entregar o metaverso que eles prometeram. Com essa capitalização de dezenas de bilhões de dólares, eles poderiam até entregar uma uma blockchain inteira é full operacional. Tá bom, pessoal? Fica esse registro do Shiba Token que tá aqui namorando a mediana do canal de keltner e talvez acumulando para promover esse padrão L explosão. Tá bom? Daqui a pouco eu volto. Com a Tríade do Metaverso, Mana Sandigala. E quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Até daqui a pouco, grande abraço.